Roubei seu coração de novo! Alô, polícia! A mamãe ficou no coração! Tchau, beijo! Eu não te traí não, amor. Ele é só um amigo. Vem cá, vem, deita no meu colinho. Mas ele te chamou de amor. Mas é coisa de amigo. Vem, deita no colo. Mas você beijou na boca dele. E o que é que tem? Amigo não pode mais beijar na boca? Deixa de ser machista. Amor, tu jura? Eu juro. Eu beijei na broderagem, na brincadeira, seu sacana. Vá, deita aqui. Tu promete que não vai mais acontecer? Prometo. Nunca mais eu vou ficar pelada com ele. Oxe, tu ficou pelada, foi? Foi, mas foi na brincadeira, na coisa, né, pra descontrair. Meu amor, para com essas coisas. Coisa. É sério, eu nunca já te traí. Tá bom, eu vou deitar no seu colinho então. Deita, vai, encosta as gaias aqui. Não, digo, encosta a cabecinha. Tá precisando lixar essas pontas. Não, digo, cortar o cabelo, tá muito grande. Eu vou cortar, meu amor. Você é sempre atenciosa comigo, né? Sempre cuidando de eu. Uhum, sempre cuidando de meu benzinho. Eu estou ficando louco. Vai trabalhar, fica em casa, morre de vírus, morre de fome, mulher em casa, filho pulando, gato miando, vídeo do biólogo, vídeo do médico, vídeo do infectologista, do enfermeiro, povo do zap, do padre, do pastor, do pai de santo, do especialista. Bate palma pro médico, reza o Pai Nosso, pede ajuda pro santo, pros orixá, palma pros lixeiros, pros enfermeiros, pro pessoal do mercado. Passa álcool gel, passa álcool líquido, bebe um pouco de álcool, usa máscara, não usa máscara, taca a luva. Deus Jesus. Quando resolver tudo isso, me avise.
那就知道那个东西那么吃。我不要。